movimento, tão rápido e lento. Essa parte é boa, hein? Muito boa, essa parte é melhor. Ela tá suada, molhadinha. Vive uma dessa xerequinha. Então vai na palma, vem na palma. Que delícia essa maquinha. Ela faz movimento. Ela tá suada, molhadinha. Ela tá suada, molhadinha, Livinho, manda sarra xerequinha. Então vai na palma, vem na palma, que delícia a sua marquinha. Aqui, ó. Nossa, profundo, né, mano? Bem, mano.